Inclusive, acabou de chegar aqui, ó, a nova camisa do Davi Luiz, uma entrega super rápida do nosso parceiro Mercado Livre. Mercado Livre, se eles estão entregando, eu sabia que ia chegar na hora. Nunca falharam comigo, nem eu falharam com o Flamengo, nem num momento como esse, né? De forma nenhuma.